Pessoal, muito boa noite a todos. 18 horas 41 minutos. 18h41. Né? Estamos saindo aqui do Grupo Tombini. Né? Fiz aí a manutenção do pneu. Né? Peguei uma tal de divisória que precisa para fazer o carregamento hoje. Né? E agora nós vamos retornar aqui para a rua de cima. Vou deixar o carro ali na rua. O carro que eu digo aqui, o cavalo branco. E vou tomar uma ducha, né? Para depois ir pro cliente fazer o carregamento. Tomar uma ducha e pegar uma marmita, né? Aqui, porque lá onde eu vou não tem nada. Lá onde eu vou não tem nada, nada, nada. Então, bora lá. Aqui é nesse modelão, pessoal. Chegou aqui nesse horário, é nesse modelão aí, ó. Prontinho, pessoal. Bora ali tomar uma ducha e depois a gente dá continuidade lá pro cliente. Pessoal, 19 horas 20 minutos, 19h20. Bora lá? Vamos lá pro destino, né? Vamos lá pro destino. Marcar a presença para fazer o carregamento, né? Vamos dar o comando aqui. Início de viagem vazio. E vamos que vamos. Thank you.
19 horas 22 minutos, 22 graus a temperatura. Vamos ali. Fazer um carregamento, meu povo. Só não sei pra onde ainda o destino do carregamento, mas vamos fazer um carregamento ali. Choveu boa parte da tarde aí, pessoal. Pois é, pessoal, vou ter que fazer a aula amanhã com o instrutor aqui da empresa. É, não tem jeito, tem que fazer. De qualquer maneira, vou ter que fazer de novo, né? Fiz lá na Iveco, mas vamos ter que fazer novamente aqui amanhã, né? Então eu vou ali, vou carregar e amanhã cedo eu volto aqui para a garagem. E aí a hora que o instrutor chegar, a gente vai fazer aí a aula com ele. A gente faz, velho, sem problema.
trânsito, aonde eu vou carregar. Aliás, será que tem muito trânsito para chegar onde eu vou carregar? É 9h30, temperatura 21 graus, pessoal. Noite de segunda-feira. Noite de segunda-feira. Noite chuvosa.
meu povo, 19h38, 19h38, chuvinha boa, graças a Deus. Noite de terça-feira, última terça-feira do mês de novembro, né? 27 de novembro de 2023, temperatura 21 graus. Chegando, pessoal.
Estamos chegando, meu povo. Estamos chegando aqui no destino. Chegamos, pessoal, graças a Deus chegamos. Vamos marcar nossa vez, né? O carregamento e tudo de bom. Certinho, pessoal? Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.